Amores e amoras, vem, vem. Amores e amoras, vem, vem, vem. Vem comigo, meus amores, minhas amoras, que hoje nós vamos consertar módulo. Vocês e eu, tá? Vamos descobrir junto o defeito desse módulo. É um módulo analógico, mas vamos descobrir o defeito dele? Vem comigo. Um pouquinho mais antigo. A gente vai começar tirando esses parafusinhos aqui de baixo. Levanta essa tampa. Aí eu vou tirar isso aqui, ó, isso aqui também, para vocês verem. Para vocês, isso aqui é para vocês terem a visão do transformador, tá? Vamos descobrir junto, meus amores, minhas amoras, o defeito desse módulo. Ó, aqui já está as peças aqui, ó. Dá pra ver que ele já pegou um pouco de água já, ó, tá oxidado, né? Pegou ferrugem. Aí essas aqui são as saídinhas, ó. Aí então a gente vai testar essa saída. Aí a gente vai pegar o multímetro, vai colocar na escala do X1. Vou colocar aqui de um jeito que vocês possam ver. A gente vai começar, vou testar aqui, ó. Gente, essa saída aqui, ó, no caso ela só pode dar para um lado, tá? Se ela der para os dois, quer dizer que ela tá, não tá boa a peça. Então a gente vai começar, ó, triscando. Aqui, ó, eu coloquei o positivo aqui, aí eu vou colocar o negativo no meio, na perninha do meio. Ó. Vocês estão conseguindo ver aqui um ponteirozinho tá mexendo, ó? Ó, aqui. Aí eu vou na escala do meio. Mexeu. Vou nessa outra daqui, ó. Mexeu, vou mudar. Agora tá aqui, tá o positivo, vou colocar o negativo. Olha lá, olha lá. Que acontece? Só. Não deu, aí eu vou pro próximo. Deu, né? Aí falar: tá podre, Rose? Essa peça tá queimada? Podre não, né? Tá queimada. Gente, aí no caso. Aqui tá dizendo que ela, acusando que ela está queimada, né? Ela deu pros dois lados. Mas para mim confirmar, ter a certeza, eu vou tirar ela da placa. Esses aqui, amor, ó, a saídazinha, esse aqui é o tipo 105, 105, esses aqui, ó, 107, 107. Eles são iguais, gente. 105 é igual ao 107, tá? Esses tipezinhos. Aí então eu vou levantar essas perninhas aqui, ó, para mim ter uma certeza mesmo. Entendeu? Se vai estar realmente, só depois que eu tirar daqui que eu vou saber mesmo. Levantar essas perninhas dela aqui, ó. Pra mim ter a certeza se essa peça tá boa ou não. Tô de mau jeito aqui, é que eu tô levantando mais pra vocês verem aqui, ó. Pronto, olha lá. Levantei as perninhas. Tira esse resíduo de solda daqui, ó. Tá? Não deixa ele cair pra dentro ou encostar em alguma pista que não é dele. Tá? Tiro ela. Não deixo nada encostando aqui também, ó. Isso que eu tirei. Sugadorzinho. Levantei. Aqui, ó. Levantei elas. Tá levantada elas aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Levantei elas, ó. Aí depois que eu levantei, eu vou. Agora que eu vou sim. Que eu vou testar bacana. Negativo tá do lado daqui. Vou encostar nessa daqui. Aí vou continuar. Nessa segunda perninha. Deu lá no multímetro, olha lá. Não deu. Vou pra outro. Deu? Não deu. De novo. Deu? Não deu. Deu? Não deu. Agora eu vou trocar. Colocar o positivo do lado daqui, ó. Deu? Deu. Pro outro. Deu? Deu. Entendeu? Ó, aqui. Deu, deu. Ó, deu, deu. Quer dizer o quê? Só deu de um lado, né? Quando eu coloquei do outro aqui, ó, não deu, ó. Não deu, não deu. Não deu, não deu. Então quer dizer o quê? Que tá boa essa daqui. Tá? Então eu vou continuar a mesma coisa com as outras.
levantar todas elas aqui. Pronto, essa outra eu também levantei já, ó. Virando pro outro lado. Só um jeitinho aqui. Pronto, ó. Levantei também essas. Gente, essa aqui, ó. Olha só. Visivelmente está estourada essa peça aqui, ó. Visivelmente ela tá estourada. Olha lá. Então a gente já sabe, né? Que essa daqui tá estourada já. Olha lá essa perninha lá. Olha lá como que tá, ó. Estourada mesmo, quebrou até aqui, ó. Vou tirar isso aqui. Olha aí, gente. Então, uma a gente já sabe que tá estourada, né? Até me perdi aqui qual foi que eu testei, mas a gente vai testar de novo. Ficam de olho lá no multímetro, gente. Ó, vamos ver, descobrir junto aqui. Não mexeu. Mexeu, quer dizer que tá boa. Essa outra aqui. De novo. Ó, mexeu porque eu encostei aqui, tá? Ó. Vou pegar certinho aqui, ó. Mexeu. Mexeu, vou inverter. Não mexeu. Não mexeu, tá boa. Não mexeu, não mexeu. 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 Tá boa. Essa aqui a gente já viu que tá estourada. Olha lá. Pecinha dela aí, ó. Então, a gente vai trocar essa aqui. Vamos tirar ela. Tá um pouquinho dura, gente. Eita! Não é que tá dura mesmo. Iu! É, gente, isso aqui eu vou colocar um pouquinho de... Isso aqui deu trabalhinho pra tirar, ó. Tive que quebrar a bicha toda aqui, olha aí. Olha isso. Quebrei a bicha toda pra tirar. Menino do céu. Essa tava dura. Olha só como ficou. Aí, gente, ó. Depois disso a gente vai fazer o quê? Vai dar uma limpeza, né? Vamos passar um álcool isopropílico. Passar um pincelzinho, né? Aí, já tem uma peça aqui, ó. Aqui eu vou substituir, tá? Tá aqui, ó. É o tipo, esse aqui é o tipo 107, tá? Igual eu falei pra vocês. 105 e 107 dá. Aí a gente vai passar uma pastazinha aqui, ó. Esse aqui é a pastazinha da... Pra temperatura, né, gente? Pra ajudar. Vamos passar aqui, ó. Só pra ajudar a não esquentar muito, tá? Que é a pasta térmica. Aí vamos posicionar ela aqui. Meter o parafuso. Parafusão.
Apertar aqui, mas não vamos apertar igual tava, né, gente? Vamos apertar bacana. Vamos soldar novamente aqui, ó. Ah, primeiro vou mostrar pra vocês que essa daqui tá boa, tá, ó. Olha no multímetro comigo. Vamos lá. Um lado tem que dar, pro outro não tem que dar. Olha. Deu. Deu. Revertendo. Invertendo. Não deu. Não deu. Quer dizer que ela tá boa. Então vamos lá. Soldar. Solda! Solda! Cadê você, querida? Chegou a solda, gente. Ela sempre quer a perna. Ô, solda teimosa. Bora de andar. Aí, gente, quando a gente for soldar, vocês viram aqui essa solda que a gente levantou a perninha aqui, ó. Ó. Verifique. Antes da gente sair soldando aqui, ó. Vamos dar levantadinha. Vamos desencostar ela, tá? Ela não pode estar encostando aqui, não. Uma na outra, não, tá? Cada cal tem seu lugar. Aí a gente vai agora soldar elas. Abrir um pouco essas perninhas dela para soldar. Tem tanta solda aqui que eu vou nem. Vou só jogar um pouquinho aqui, ó. Para desse pé. Olha lá. Fazer a solda mais bonitinha que eu consegui. Olha lá, ó. A gente solda eles, né, ó. Abaixa todas as perninhas deles. Aí solda todos eles de novo. Não deixa nada encostando. Com toda a mesma coisa, verifique. Tá encostando aqui, ó. Tire. Não deixe nada encostando, tá? Depois, passar. Se você puder passar um produtozinho, ó, algo isopropílico, pincel, pra não deixar nenhum farelo de solda encostar em alguma pistazinha. Verifique que tem dois transformador aqui, gente, ó. Agora a gente vai. Ó, ainda caiu um pedaço ainda, ó. Agora a gente vai ver se é só isso mesmo, gente. A gente vai testar o módulo. Aqui, ó. Vamos ligar ele aqui, ó. Dá uma limpeza aqui pra facilitar. Pegar meu. Antes de fechar, tá? Sempre antes de eu fechar, eu testo antes. Pra saber. Vai que eu fecho, perco maior tempo fechando e não tá bom, né? Então tem que primeiro testar. Posicionar aqui um jeitinho para que possa que a câmera possa pegar aqui, ó. Isso aqui tá, eu tô com meu testador aqui. Já. Como que a gente vai testar aqui, ó? Ensinar vocês. Como esse é o modo analógico, olha só. Ai, me furei. Aí, gente, aqui é assim. Esse aqui é o positivo da fonte. Positivo da fonte, a gente vai ligar aqui, ó, na bateria. Aqui, ó, tem uma bateria GND, que é o negativo, o remoto, e esses aqui mais e menos é onde você vai ligar os alto-falantes, tá? Então tá escrito bateria Aí, gente, aqui, ó, vocês estão vou vendo, ligar o. saiu aqui, o remoto eu vou passar um jump aqui, ó, do remoto pro positivo. Vou até pegar um fiozinho aqui, ó, deixa eu até fazer assim. Deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver. Só pegar uma chave aqui, uma Philips. Peguei aqui uma Philips. É o seguinte, aí é o que, ó. O remoto, colocar o fiozinho aqui no remoto.
Aí parafuso bem. Tá ligado no remoto. Aí eu vou jogar esse fiozinho na bateria aqui, ó. Que ele vai junto com o positivo da bateria, no remoto. Quando a gente for colocar, não deixa encostando em nada aqui não, tá? Fique certinho aqui. Pronto, ó, no remoto, com o fio da bateria, o geopzinho, tá? Aí o negativo da bateria, da bateria eu vou aqui, ó, o negativo. Você lembra que eu falei aqui, ó, GND? Esse GND quer dizer o quê? Que é o negativo. Aí eu vou ligar o meu fio negativo da bateria aqui. Só ajeitar ele aqui. Teste bem para não soltar e triscar no outro aqui, tá? Vocês entenderam? Aí aqui, olha só, aqui é as entradas dos alto-falantes, ó, das caixas. Tá mais e menos, menos e mais. Aí aqui tem duas saídas, ó, para uma e para outra. Aí eu vou pegar uma caixa aqui, ó, trazer aqui para cima essa caixa. Aí eu vou ligar aqui o alto-falante. Negativo. Vou levantar aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Tá escrito o quê? Negativo? Negativo é o preto. Vou colocar aqui. Vou ligar só uma caixinha, tá, gente? Só pra gente fazer o teste. Vou ligar de um lado, depois eu ligo do outro. Positivo, ligo aqui. Pronto, tá ligado aqui o alto-falante também. Na bateria, o alto-falante. Tá ligado aqui. Aí agora esse aqui, gente, é, ó, é a saída que a gente vai ligar o sonzinho, ó. Olha só. Aqui é a saída de um alto-falante, aqui uma saída. E essa outra aqui é a saída do outro alto-falante, tá? Então, eu vou ligar aqui meu sonzinho. Então, gente, ó, já liguei meu sonzinho, ó. Aí vocês viram que eu já liguei aqui tudo, né? Ó, aí aqui eu tenho dois fiozinhos. Um vai ligar uma caixinha, o outro vai ligar outra caixinha, tá? Aí, então, eu liguei já meu som lá no meu notebookzinho. P2, aí esse aqui, ó, esse aqui meu é o meu positivo, esse aqui é meu negativo. Aí eu vou ligar aqui, ó, no positivo, positivo, do módulo, negativo, negativo, do módulo. Esse aqui é de uma saída de um alto-falante, tá? De um lado aqui, ó. Vocês verifiquem, minha fonte, gente, tá desligada. Eu não liguei minha fonte em momento nenhum. Agora que eu vou ligar ela, depois que eu ver que já tá tudo ligado, não tem nada encostando, aí que eu vou ligar. Olha a luzinha dela aí, ó. Olha lá, acendeu, tá vendo? Tá acesa a luzinha? Aí agora que eu vou, meu som tá ligado já, vou só aumentar. Esse foi um lado, tá? Agora eu vou ligar o outro lado aqui, ó. No módulo. Então, ó, agora é o outro lado, ó. Né? Já tirei aqui os fiozinhos, ó. Desse lado tava aqui já. Agora a gente vai testar esse outro lado aqui, ó. Né? Esse outro lado. Positivo, positivo.
Negativo, negativo. Gente, toda vez que eu faço isso, vou ligar alguma coisa, eu desligo a fonte, tá? Olha lá. Pronto, Rô, já troquei. Troquei aqui o, né? Tá, o outro falando que vai funcionar. É só ligar, vai funcionar? Não. Você lembra que eu falei que um fio aqui é para, ó, esse aqui que tá ligado é para uma saída. E esses outros aqui é para outra saída. Então, eu já vou desligar desse lado aqui e vou ligar esse outro lado. Ligar positivo, positivo, negativo, negativo. Porque vai funcionar esses outros alto-falantes daqui. Então, é os outros, outro fio. Agora que eu vou ligar a fonte e aumentar o som. Sabe, gente, que só porque eu tô me encostando aqui, ó, é pra ver se vai esquentar muito, tá? Aí aqui vocês estão vendo que tem dois transformadores? Pois é. Se você sentir que um lado tá esquentando mais, se você tiver ligado, né, logicamente, as dois canais de saída, né? Você vê se tá esquentando mais um do que o outro, tá com algum problema no transformador, tá alterado, isso faz queimar a saída, tá? Aí então vocês verifiquem se está esquentando um mais que o outro, entendeu? Aí, se um tiver, com certeza está em curto e vai ficar queimando a saída, aquela saidinha que a gente trocou lá. Então, nesse módulo aqui, probleminha resolvido. Acabou o vidinho! Acabou o vidinho! Se inscreva com carinho para me ajudar meu canal a divulgar. Ei, meus amores, mais um vídeo acabado com sucesso. Graças à ajuda de vocês, se vocês me ajudaram a descobrir o defeito desse módulo. Ei, meus amores, vocês sabiam que eu tô viciada em vocês? É, gente, vocês não têm noção de como eu tô viciada em vocês. Eu preciso de vocês pra me animar, pra fazer pular, pra emagrecer, que eu pulo com cada inscrito, cada comentário, cada like que eu escrevo. Eu pulo com isso, eu faço exercício pra emagrecer, tá? Vocês estão me ajudando muito. Só tenho a agradecer a vocês de coração mesmo. De coração. Um beijo no coração de cada um de vocês. Eu adoro vocês. Fico contando todos os dias as curtidas, comentários de vocês. Fico lá esperando. Eu acordo, eu vou. Cadê meu celular? Cadê meu celular? Louca, louca pra ver o que que tem de bom lá pra mim. E é isso aí, meus amores e minhas amores. Um beijo no coração de vocês e tchau!